Estação Terminal. Terminal Station. Corinthians Itaquera. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform. Bom dia, senhores passageiros. Esse trem não prestará serviço. Solicitamos a todos que desembarquem nessa estação. Este trem não prestará serviço. Solicitamos a todos que desembarquem nessa estação. Este trem não presta serviço. Solicitamos a todos que desembarquem nessa estação.
tá dentro pra ficar com ela, viu? Todo mundo sentado, hein? Todo mundo sentado, por favor. Olha lá, tá esperando uma chave. É, né? Sejam bem-vindos ao metrô de São Paulo. Desejo a todos uma boa viagem. É, mano. Eu falo pra Valéria que o negócio tá, mas se não for esperar a gente. A gente vai pra luz, ela sabe disso. É uma pergunta agora que nós temos aqui, pô, no ar. Pegou daqui, ó. Próxima estação, Arthur Alvim, desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Cara, eu não ia ver, semana passada eu não vi esse filme feminino. Não, eu não gosto de Você trabalha, vai trabalhar todo dia. A gente compra o ingresso e mudar horário. Isso aí, mais tarde. Olha os horários estranhos, mano. Eu vou ficar sem medo. Manda com rasteirinha, cheque, chão. Por quê? Exit on the left side.
Desembarque pelo lado esquerdo. Aceita o lado. Onde elas estão? Não conheço, tá?
Porra, pisa no pé. Esmagar meu pé, ruim. O trem tá zoado, quebrado o trem. Vai ter que dar só você e pega a testada e amarão. Uber, tá?
da Flor. Tem, hein? Foi. Muito bom, vista da Flor. Eu tô sendo esmagado. O pobre não merece isso, não. O pobre só brigando. Você pode reclamar, gente? Eu não vou reclamar do que está acontecendo hoje. Até olha. Aí eu olhei pra frente. O motorista. O O bagulho é tão gelado que essa pessoa vai pegar, chega pra cá.
Vai descer aqui, ó. Ah. Passa aí pra mim. De graça. Chega pra mim. Até pra parado no trem, ó. Rapaz, até pra parado no trem. Thank you.
Próxima estação, Next Station, Sé. Acesso à linha 1, as curvas estão em ordem.
Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side.